Tá gravado, hein, Gordelis? Muito boa tarde. Estamos aqui no Clube Alvorada, na Penha, São Paulo. Galerinha que tá entrando aí na live, vamos compartilhar. Fala, mozão. Muito boa tarde, B, Patrick. Sejam todos muito bem-vindos à nossa live jogando Ipiranga do Tatuapé Preto contra Alvorada. Gordelis acabou de dar uma trocada no lugar. Olha pra câmera aí, Gordelis. Quer mandar um recado? Valeu. Aê, Gordelis. Sua mulher tá assistindo aqui? Pessoal que tá entrando na live, vamos compartilhar. Torneio organizado pela galera do GRI, em parceria com o Esdras. O Esdras tá dando uma força. Gordelis, oi. A Vitória tá te mandando boa sorte. Obrigado. Está agradecendo. O dom da camisa dele tá maior, não sei porquê. O Danilo não sai do celular também, a Patrícia ligando pra ele, ele com medo dela. Danilo, manda um salve aí pra live, hein? Levanta aí, Danilo. Jogando Gabriel e Danilo contra os dois senhores aqui do Alvorada. Campo bem liso, pessoal. Muito boa tarde a todos que estão entrando na live. Pessoal que está assistindo aí, vamos compartilhar com os grupos da federação. Fala, Billy Joy, muito boa tarde. Pessoal aí, que Billy Joy que organiza a Bocha São Paulo, um canal lá no YouTube. Fala, Marcão, muito boa tarde. Um abraço. Fala, Sergião. É, Billy Joy, aqui é um lugar bem bonito. Um clube bem organizado. Campo é liso. Gabriel vai na batida. Bateu. Pegou bem o tiro. A vermelha tá voltando. As pranchas são... Dá muito castigo. É, Billy Joy, olha o local aqui, ó. Tá ali o Dan, o Rodrigo, o Lubrega, o Cruca. Manda um abraço aqui, Cruca, pro pessoal aqui, ó. Aê, Cruca. Todos acompanhando, ó, Billy Joy. Clube bem bonito, bem organizado, com estacionamento. Fica na Penha, na rua Gabriela Mistral, número 725. Só um compartilhar essa live para que alcance outras pessoas que curtem o nosso esporte. Sergião, já escalou o Cartola? Danilo vai jogar ponto. Olha a força do campo, é bem lisinho. Boa tarde, José. Pessoal de Jarinu. Danilo jogou muito bem. A bola foi embora ainda. É muito liso. O campo é muito liso.
Agora sim, Dan. Arrumei um lugar pra sentar. Não, aqui, ó. Tá tranquilo. Essa daqui é Copa UEFA, pessoal. Copa UEFA de bocha. A partida está 7-2 para o Ipiranga Preto. Amigos do Dom. Danilo saiu com ponto. É, José, o clube é muito bonito. Fala, Tato. Muito boa tarde. Um abraço, meu amigo. O pessoal vai jogar. Ponto tá bom e o pessoal vai jogar ponto. Gordelis, você está na telinha, hein? Gordelis só dá risada e vai ter que bater a bola, ó. Joel, José, esse clube aqui, esse campo, foi palco de muitos espetáculos, finais, de confrontos da Zona Leste. Um clube com espaço legal para receber os pessoal. O Gabriel bateu, pegou o balim voltou. Então, vamos deixar o celular parado aqui. Já jogou aqui, ô Sergão? Legal. Gabriel vai no tiro. Fala, Pato. Esse campo é o campo do Alvorada. Torneio Copa UEFA. Gabriel tá batendo com tábua. Pegou um excelente tiro. É o campo do Alvorada, ô Patão. É aqui em São Paulo, na Penha. Próximo ao terminal Penha. Cangaíba, Ticuatira, Amizade. Então faz tempo isso daí, hein, Sergão? Fala, Brincolite. Seja muito bem-vindo. Eli Neves, muito boa tarde. Ô, Cruca. Cruca, o Eli Neves falou que já está em casa, tá melhor. Danilo na batida. Fala, brincou. Você fez o quê? Fala aqui, ó, pra gente, ó. Que você fez? Hã? Tirou o quê? Fala pro pessoal aí de casa. Olha aqui, velho. Eu vim só pra cornetar.
Neste momento na live temos 58 pessoas. Tá sem audiência, você tá sem prestígio. Mentira, pessoal, tem só 18. Muito boa tarde, Carlos Teles. Pessoal que tá entrando na live aí neste momento, vamos compartilhar. Que o foco, o objetivo do nosso esporte é ter compartilhamentos. É a gente se ajudar aí na bot. Então vamos compartilhar, vamos fazer com que a nossa bocha alcance outras pessoas. Então compartilhe nos grupos de bocha, compartilhe nos grupos de WhatsApp. Lembrando que temos duas pessoas que estão trabalhando muito na divulgação da bocha. Um é o Luiz Carlos com o canal Luiz Esporte TV e o Joel, Billy Joy, Joel lá de Atibaia, que tá com o canal Bocha São Paulo. Então, para quem não tá seguindo o canal, só entrar lá, acessar o YouTube, vai lá na lupinha, escreve Bocha São Paulo, vai lá no campinho inscrever-se no canal, ative o sininho de notificação e cada live, cada evento que ele estiver fazendo vai aparecer para você. Tanto ele como o canal Luiz Esporte TV. Como diz o Luiz Carlos, a bocha é feita para você, galera de casa. O Gabriel vai trabalhar uma cachorrinha, que a prancha é ruim. Fez o ponto. A partida está 7-4. Patão, compartilha aí no grupo de São José dos Campos. Galera do torneio do Vista Verde. Clube sensacional aí de São José dos Campos. Na próxima semana teremos um evento em homenagem ao seu João lá de São José. Com um torneio em homenagem a ele. Lá no Savema. Que era a casa do seu João. O rapaz aqui do Alvorada jogou a ponto. O pai jogou a ponto e a bola parou na dele. Vamos ver o que o Lu vai pedir para eles fazerem. Puxa no canto, Gabriel. Puta. Pessoal, 12 pessoas na live apenas. Vamos compartilhar essa live para essa... chegar em outras pessoas. Senão qual o prestígio que a gente vai estar dando pro nosso esporte? Vamos compartilhar. Ipiranga Branco, ô Joel, estava 2-0 contra o Guilhermina. A primeira jogou Claudinho e o Spock. Na segunda jogou o Marcão e o 33 Metais. Aí eu vim acompanhar a nossa outra equipe. Rapaz, bateu o balinho voltou. Aí, 18 pessoas na live. Vamos compartilhar pra gente subir. Vamos subir com essa live aí. Maior número de visualizações, de... telespectadores. Vamos trabalhar, vamos divulgar nosso esporte. Quer manter nosso esporte vivo? Vamos compartilhar, fazer com que alcance outras pessoas, pessoas que não conhecem o nosso esporte. Curta e compartilha.
Gabriel vai na bola. Vou colocar aqui na bola. Opa. Gabriel vai rafar. É muito liso o pato. Muito liso. Bateu. Gabriel bateu pra 6, deu um castigo aqui que saiu a dele. Saiu reclamando. Os meninos estão querendo bater aquela bola lá do canto lá. Só que a prancha é muito ruim. Volta demais. Danilo vai bater. Pegou e a dele voltou no ponto. Duas bolas. Partida vai para 9-4 para o Ipiranga Preto. Fala, Zequinha! Muito boa tarde. Zequinha, amanhã teremos grandes jogadores lá no Ipiranga. Pessoal que está acompanhando a live, vem até o Ipiranga do Tatuapé amanhã. Teremos Zequinha, Zé do Salto, entre outros atletas. Então venha compartilhar. Um evento no domingo de manhã, de tarde. Teremos um belo almoço organizado pela Sabrina, pelo Lúcio. Ô Sergião, fizeram o campo pesado aqui, né? Ficou bem pesado, bonito. Só que a galera da casa não se adaptou no campo. Então eles deram uma meio que uma lixada aqui no campo. E o campo ficou liso. Os caras estão falando que é boa, mas a bola ainda anda 1 metro. Olha o que a bola tá fazendo, indo lá pra tábua. Sergião, tem que fazer um torneinho aí em Mongaguá, pô. Lembrando, pessoal, a partir de agosto teremos a Copa Lúcio Politi. Torneio organizado pelo pessoal do Ipiranga do Tatuapé. Monte sua equipe, 5 atletas, com 4 atletas vocês conseguem jogar, pois repete um jogador. Então monta sua equipe aí na sua cidade e venha disputar o nosso torneio. Serão todos muito bem-vindos. Gabriel vai na batida. Trocada de bocha. Gabriel está muito bem na parada. Depois que eu comecei a filmar, o Gordelis afirmou na parada, hein, pessoal? Gordelis, como tá se sentindo aí só na trocação de bola? Gabriel que não joga bocha já faz uns 3 anos, ele tá retornando agora. Torcida vai ao delírio com essa bomba. A bola foi na prancha. Pessoal, vamos compartilhar essa live, pessoal. Billy Joy, tá na live, Billy Joy? Manda seu recado, Billy Joy. Só tá em festa aqui, pessoal. Piranga que saiu vencendo a primeira partida com Rodrigo e Marcinho. É, Sergião, os caras têm dificuldade de jogar em campo liso, hein? Vou criar uma enquete aqui na live pra galera interagir e
coloca aí, ó. A pergunta é a seguinte: qual campo você prefere, liso ou pesado? Respondem. O Danilo, eu tenho certeza que ele prefere campo liso. Gabriel vai bater. Fica a enquete aí, pessoal. Qual campo de bocha vocês preferem? Campo liso ou campo pesado? Uma enquete para o pessoal interagir. Gabriel vai na batida. Trocada de bocha. Aí, Gordelis! Está gravado, Gordelis! A bola dos caras tá voltando no ponto, pessoal. Olha o castigo, ó. Campo liso é foda. Perdão pela palavra. Ó. O Gordelis está nervoso neste momento. Deu uma miada. É, campo pesado é bom de jogar, hein? Danilo vai na bola. Bateu. Errou, certeza que ela vai voltar lá no ponto. Não voltou. Danilo errou a bola do dinheiro. Com certeza, Joel, são bem mais emocionantes. Campo pesado. Veio para dar uma revolucionada aí na bocha. Na bocha Rafa. Sem contar que as partidas são mais rápidas. É, Getúlio. Campo liso adquire mais... Exige mais, aliás. Exige mais... Mais empenho, mais foco. Não que no pesado não exija, né? Mas o liso é... A precisão do cabra tem que estar afiada. É muito difícil jogar ponto. Vai ser no ponto. Gabriel vai na batida. Bateu. Jogou bem o tiro. Gabriel está muito bem. Gabriel, que está aí sem clube no momento para jogar a Copa Dom Lúcio. Quem quiser contratá-lo, eu vou passar meu telefone aqui na live. E aí vocês entram em contato comigo que eu estarei negociando o passe do atleta. Os caras estão me xingando aqui. É, Patão, dá muito castigo, realmente. Muito castigo. Aí, Sérgio, rapaz, tá uma máquina. Ele vai na batida novamente. Bocha, o esporte que faz amigos. Danilo vai na batida, o Gabriel bateu e errou. Sérgio, você elogiou o cara, meu. Danilo na rafada. Errou também. Eu vou te falar que vai ter que jogar um ponto pra defender. Senão eles vão passar no marcador se fizer 6 pontos aí. Vai bater novamente. Danilo bateu. Deu sorte de encostar. Encostar não, vai ficar só uma bola na jogada. Se o rapaz bater e parar, acho que ele vai jogar ponto. Os caras deram 2 pontos. 1 tá mandando bater, outro tá mandando. E agora o que que ele vai fazer? Thank you.
Danilo Sanches está jogando para o Ipiranga do Tatuapé Preto. Diego, dá uma segurada aí, meu amigo. Pessoal, vamos compartilhar essa live, 23 pessoas. Tenho certeza que muito empenho vocês vão conseguir fazer com que essa live chegue a mais de 100, mais de 200. Me ajudem no engajamento dessa live, pessoal. O Getúlio, esse campo fica na Penha, Alvorada. Fica debaixo do viaduto da Aricanduva. Estão querendo me corrigir, mas eu sei que esse viaduto é o da Aricanduva. É, Joel, campo de terra é difícil também de jogar, hein? O rapaz jogou um ponto. A diferença, ó. Esse campo, esse ponto que o rapaz jogou, se é num campo pesado, o pessoal já vai no ponto, não vai bater, né? Mas um campo liso obrigou o atirador a rafar. Gabriel bateu, pegou o balim. Como vocês podem ver, ele errou uns 20 centímetros pro lado. Pegou o balinho e ficou com ponto. Vou ali do lado, para vocês conseguirem enxergar melhor a jogada. Essa prancha é meio atinhosa para jogar. Vai obrigar o Gabriel a bater a bola. Tamo junto, Getúlio. Temos uma nova revelação aqui do Alvorada. O que você tem pra dizer pro pessoal aí de casa? Tá começando aqui, pessoal. Isso aí. Bom jogo hoje. Gabriel vai rafar. Gabriel pegou um excelente tiro. Como o campo é liso, essa bola vai longe, hein? São duas bolas verde, vermelho e branco. Você ia fazer o quê, rapaz? Você errou a bola aqui de 20 centímetros. O que você fez? Por que o dom da sua camisa é maior do que a dos caras? Ah, então tá bom. Beleza. O D tá maior, hein? Acho que eu vou ter que reclamar com o cara que fez as camisas, hein? O cara falou, quem que é o Sanches? É, o cara viu na camisa do Danilo o nome dele. Ah, trocada de bocha! Trocada de bocha, sensacional, pessoal. O Danilo vai rafar essa bola. A bola tá aqui na tábua. Qual seria a melhor jogada? Opine aí. Ficou com um ponto, com uma bola. É, pessoal, campo liso é complicado de jogar, hein? A equipe do Ipiranga Preto é composta dos atletas Gabriel Gandolfi, Dan, Rodrigo, Lubrega, Dan Sanches, Marcinho e Esdras. E o Alan, pessoal, perdão, Alan, neste momento eu esqueci seu nome, mas já fui corrigido. O rapaz piumbou na tábua. Meu Deus, a bola estava parando e ela voltou. Colocou uma excelente bola.
Gabriel falou fogo. O Lu falou fogo. Então vai vir foguete. Danilo bateu. É, pessoal. O cara já bateu 5 bolas e errou a 5. Ô Danilo, o cara aqui eu acho que conhece você, ó. Ele falou quem que é o Sanches. É verdade. Falou pra te mandar um abraço. O nome dele é Daniel Jesus Amaral. Ó o Sanches aí, Daniel. Ele já bateu 5 bolas e errou a 5. É, moço, a prancha aqui é complicada. Ó a força do campo. Ó, é lisinho. Você não chega, o rapaz falou que é curto. Curta mais a bola, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. É um ponto delicado de cortar, viu? Firmeza, Daniel. Daniel do Sava aí. O Danilo vai jogar ponto. Ó a força, pessoal. Só põe a bola no chão. Estão falando que vai embora, hein? A prancha é feita, cara. A prancha é feita. Olha a força que ele jogou e a bola foi lá na borracha. A borracha é mais lisa que o campo. É, pessoal, que não tá acostumado a jogar no campo liso aí, ó. Passa puro. E a partida está eletrizante. Quem é o time de vocês? Vai na prancha. Curuca pediu pro rapaz piumbar, ele vai puxar na prancha. Puxou lá na tábua. Pessoal, infelizmente a bateria do meu celular está com 20%, hein? Se a live cair, não temos outro celular. Cadê o carregador lá pra ir? Ah, achei uma tomada ali no meio do campo. Não vamos ficar sem assistir essa partida, pessoal. Fala, gordinho. Não tem problema. É birro. É. Gordinho, esse campo é muito liso. Valeu, chefe. Muito obrigado. Rapaz, virou com a cachorrinha. A galera soltou o grito aqui, cara. É... mandaram jogar mais bolas. Vamos filmar o Danilo. Até o final da partida, quantas bolas ele vai errar? Eu amo esses garotos. Estou aqui justamente porque eles são meus amigos. Os caras estão falando que a bola é curta. Olha a força, pessoal. Vamos, Ipiranga. Ipiranga venceu a primeira partida com Marcinho e Rodrigo. O pessoal vai puxar lá na prancha. O Lubrega já foi chamar o jogo. Ele foi ali, o Patão. Ele tá ali, foi chamar o jogo pros meninos. Gabriel vai puxar lá na prancha.
Gabriel não colocou efeito. Danilo vai jogar com uma cachorrinha lá na... É, mas a dele tá destacada, né, feio? A dele tá. Ô, Lu, vou deixar a bola passar no meio aí, né? Calma, calma. Lá no risco do ponto, meu. Danilo puxou a cachorra. Acho que tem duas bolas do Ipiranga no chão. Lembrando, pessoal, que tem duas pessoas trabalhando na bocha, na divulgação. Billy Joy, Joel lá de Atibaia, e o Luiz Carlos Anolim, ambos com um canal no YouTube. Então, se você não está inscrito no canal, acesse o YouTube, vá na lupinha, na pesquisa, e escreva lá Bocha São Paulo, e depois vai no link, inscreva-se, clique, ative o sininho de notificações, inscreva-se no canal. E o do Luiz Carlos é o Luiz Esporte TV, que é o canal da Bocha. Galera que tá aí em busca dos 1000 inscritos. Gabriel virou com cachorrinha. 8 pontos. 8 pontos. Esse rapaz acabou de fazer. A partida vai para 17 a 8. Lubrega, o Pato está te mandando um abraço. Aê, Patão. Seu abraço foi mandado. Ele tá fraco, ele tá com fogo. Obrigado, Serjão. Você é uma pessoa sensacional, mora no meu coração. Um grande abraço pra você, Serjão. Galera de Mongaguá aí, minha equipe da Baixada. Tudo desabar. Danilo joga muito bem em campo liso, pessoal. Ele tem a mão muito boa para jogar ponta em campo liso. Depois você vai assistir a live. Você pegou uns tiros bonitos. Só trocada no lugar. O rapaz vai bater. Errou! A vida traz um novo amor. Chegou ao fim, não foi um amor verdadeiro. Melhor assim, por sorte não fui prisioneiro. E essa paixão, meu coração negou. Ai, ala, ala, ai, ala, ala. O rapaz vai bater. Pegou de meia a saia dele. Correu, bateu, trocada de bocha. Porém, foi na dele.
Gordelis. O técnico do Alvorada falou pra dar no Balim. Vai jogar ponto. A bola não pegou o cavalo. Acredito que dificilmente ela vai para aquele lado lá. Piranguinha ganha a segunda partida com Gabriel e Danilo. Manda aqui seu recado pessoal que tava torcendo para você. Aí, ó. Aí, garoto. Pessoal, vou tirar essa live. Depois voltamos. Ô Danilo, manda aqui um recado pro pessoal que tava torcendo. O Daniel que mandou um abraço pra você. Aí, ó. Você vê que era um jogador meio mala, né, pessoal? Ele não cumprimenta os outros, não vem falar com os outros na live, não vem dar entrevista. Você fala pra caralho na entrevista, tio. Olha lá, viu? Ainda quer falar que é malandro. Ó a filha dele, ó. Valeu, pessoal. Muito boa tarde.